Ok, as pessoas estão entrando aqui. Eu já tem uma pergunta? Ah, vamos lá. Vou começar compartilhando então os slides. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ok. Vamos esperar mais um pouquinho é, para o pessoal continuar entrando. Aí eu começo. Ok, podemos começar? Vocês veem o meu slide direitinho, em tela cheia? Tá certinho. Tá ótimo. Então, bom, é, bem-vindo a todos nessa terceira aula do curso de introdução à astrofísica de partículas. Hoje a gente vai migrar um pouco daqueles temas introdutórios né, que eu falei nas últimas, nas últimas aulas. Para falar um pouco de, dos multimensageiros astronômicos. Né? Eu vou dar um grande apanhado geral sobre os multimensageiros, exceto raios cósmicos, que eu já, que eu já falei, antes da gente poder entrar com, com detalhe na astronomia de raios gama nas, nas duas últimas aulas. Em particular, a ênfase vai ser sobre neutrinos. Né? Esse vai ser o, a ênfase que eu, vou, que eu vou colocar aqui, porque são os mensageiros que mais têm é, revelado. É, pelo menos do ponto de vista observacional, é, coincidências e é, com, complementaridade observacional com os raios Gama, esse seria o melhor termo, né? É, bom, é, o que são os multi, porque como é porque que são os multimessageiros? que a gente fala de multimensageiros astronômicos. Eu já falei isso um pouco no início do curso, né, lá na primeira aula, mas basicamente quer dizer qualquer é, produto neutro e estável. Dos processos de aceleração dos raios cósmicos, é, sejam de natureza eletromagnética ou adrônica, são potenciais mensageiros astronômicos. Quer dizer, o importante da questão deles serem neutros é para não acontecer a mesma coisa dos raios cósmicos e a gente perder a direcionalidade, significaria, então, que a gente tenha um, uma informação de algum processo físico indiretamente, mas não sabe aonde esse processo físico se deu, né? esse é o problema da astrofísica dos raios cósmicos. É, e a questão de ser estável, obviamente, você precisa de um, de um mensageiro que não decaia ou não interaja fortemente é, no caminho é, desde a sua produção até a Terra. Né? Então, fótons e neutrinos são os mensageiros perfeitos para isso, né? e vêm complementar o que a gente consegue entender com os raios cósmicos na verdade, eles ajudam a gente a estudar a origem dos raios cósmicos. É, então, basicamente aqui eu coloco para vocês é, os, os quatro mensageiros, que a gente tem que colocar um dos gravitacionais também na equação, mas um dos gravitacionais são um tipo muito particular de mensageiro é, no sentido que a técnica observacional é uma outra técnica totalmente diferente das técnicas habituais dos físicos de partículas é e também o tipo de informação, o tipo de processo no qual ela se origina, não são processos relacionados a, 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 a fenômenos é, de partículas, né? são processos acionado, relacionados à aceleração de grandes massas. Então, é, apesar de existir uma conexão astrofísica íntima entre os processos extremos que dão origem a ondas gravitacionais e ambientes astrofísicos que podem acelerar raios cósmicos, as ondas gravitacionais ficam um pouco à parte é, do ponto de vista experimental pelo menos eu vou falar muito rapidamente delas né as ondas gravitacionais mereceriam um curso inteiro só sobre elas, talvez acho que tenha um curso na escola sobre isso é, eu mencionei eu coloquei esse, essa relação lá no, esse link no meu primeiro slide né? Bom, é, uma coisa que vocês podem observar é que tanto nesse, nesse apanhado de imagens é que tanto os raios cósmicos quanto os raios gama, como vocês já sabem, podem ser observados do espaço. Né? Isso é até uma certa energia energia de giga aonde onde os fluxos ainda são suficientemente grandes para um detector com uma área coletora da ordem de metro quadrado ou metro mil quadrado. Faz sentido ainda, consegue observar eventos eh, significativamente. Acima dessa, dessa faixa, eh, os fluxos ficam muito baixos, mas a gente ganha eh, no fato de que os ah, tantos raios cósmicos quanto os raios gama interagem no topo da atmosfera e produzem partículas secundárias que podem ser detectadas por detetores terrestres. E esses detetores terrestres têm uma mesma característica: quer dizer, aqui vocês veem uma foto do liaço eh, na parte dos raios gama, aqui. E aqui uma foto de uma das estações do OG, né? dentre as milhares de estações do OG. É, é que esses detetores são gigantescos, né? Eles cobrem, é, no caso do laço, quilômetro quadrado de área, no caso do OG, alguma coisa em torno de centenas de quilômetros quadrados de área, se eu não me engano. Então, quer dizer, é, são, são estruturas imensas formadas por muitas unidades de detetores, cada uma delas em si é simples e barata, mas o todo é complexo. né? E os observatórios de neutrinos, eu não sei se vocês já foram é, expostos alguma vez, ouviram falar sobre isso, mas talvez são, pelo menos o IceCube, que é o que eu coloco aqui, é o, o, o KM3Net ainda está tá em construção. É, é, o IceCube é o mais impressionante, né? O IceCube ele é um observatório que tem um quilômetro cúbico de volume. A gente mede aí, portanto, em volume. É, e o observatório é formado por uma série de detetores que ficam instalados entre um quilômetro e meio e dois quilômetros e meio abaixo da, dentro do gelo no polo sul, né? No polo sul da Antártida. É, então, que tem a comparação, por exemplo, nessa imagem aqui da Torre Eiffel. É, é um observatório imenso. É, operado num lugar é, inhóspito, é, o mais distante possível que você poderia operar um instrumento é, no planeta Terra. É, imagina, quer dizer, instalado a um quilômetro e meio de profundidade no gelo Antártico. É, e ele também é complementado por uma camada é, superficial de detetores chamada né Então, quer dizer, é bastante impressionante. E na verdade, esse instrumento foi revolucionário. A gente vai ver isso aqui. O QM3Net é uma repetição disso, que é com volume da ordem de quilômetro cúbico, é, porém, é no mar Mediterrâneo. Né? Ele vai ser instalado no mar Mediterrâneo, no fundo é, do mar Mediterrâneo. Então, tem mais ou menos as características similares, mas em vez de gelo, vai usar água. E por que isso? A gente vai ver porque o gelo e a água funcionam tanto como um ambiente de interação para os neutrinos, é, as interações acontecem, são raríssimas, mas acontecem, você precisa de um volume muito grande, é, e depois para a detecção do, da, das cascatas de partículas e dos chuveiros é, e, e da luz Cherenkov dessas cascatas, é, assim como são produzidas na atmosfera, tam, também são produzidas no gelo e na água e é isso que o, o telescópio, o observatório vai detectar. Eu já tinha falado disso esse slide aqui. É, tá extra. Bom, astronomia com neutrinos. Em princípio, a astronomia com neutrinos é possível, porque o neutrino viaja em linha reta entre a, da fonte até nós, teria algumas vantagens com relação à astronomia é, de raios gama, é, que seriam quais? Primeiro, as origens, entender as origens da, da radiação. Ou, ou do mensageiro. Os raios gama, eles são produzidos tanto em interações adrônicas e leptônicas, como a gente já falou na aula passada. No entanto, os neutrinos, eles são puramente produzidos em processos adrônicos. Então, a observação de um neutrino é sinal é, de que você tem processos adrônicos e, portanto, raios cósmicos, né? prótons ou núcleos acelerando no sistema. Então, quando você observa um neutrino, você mais facilmente entende a física que está acontecendo na fonte, enquanto que o raio gama é dúbio, porque o, a, a, o responsável pela emissão pode ser sempre um elétron, né? É, e aí processos são. a física é, é radicalmente diferente. Um outro, uma outra questão que a gente não viu com detalhe ainda, mas vai ver é que os raios gama, assim como os raios cósmicos de altíssima energia no corte GZK, os raios gamas eles interagem facilmente com a matéria, é, também com a radiação e os campos magnéticos, e, portanto, eles são partículas frágeis. É, a informação que a gente recebe. Deles a partir das fontes da onde eles saíram é distorcida, é, principalmente pela interação dos raios gama com a radiação cósmica de fundo, né? Ou a, a extragalactic background light. A distinção aqui é que a radiação cósmica de fundo a gente normalmente está pensando na CMB, o resquício lá em microondas do Big Bang, enquanto que a EBL, Extra Galactic Background Light, a gente está falando da radiação que foi produzida por toda a história de evolução das estruturas do universo, galáxias, estrelas, desde que as primeiras estrelas se formaram. E essas estrelas emitiram fótons. E esses fótons foram se acumulando é, no cosmos, né, é, durante a história do universo e formam um banho no qual o universo está tá imerso. E esses fótons vão servir de radiação para interação com os raios gama e vão absorver os raios gama. A gente vai ver isso mais para frente. Então isso vai deformar o espectro que a gente observa das fontes. E algumas fontes que são muito ricas em fótons, ou que têm uma densidade de matéria muito alta para a interação, por exemplo, é, photopion production, que a gente falou antes, né? É, produção é, de pions por é, interação de prótons com fótons, é, o que acontece é que as fontes vão ser em si opacas à emissão, é, ao escape dos raios gama. Então, elas produzem raios gama. Quais quais gamas são absorvidos, então essas fontes opacas também se tornam é, inacessíveis para observação. Enquanto os neutrinos eles é, atravessam a matéria, atravessam a Terra, atravessam distâncias cosmológicas, inclusive neutrinos primordiais da origem do universo, chegar, chegariam até nós é, porque eles são muito pouco interagentes, né? eles interagem só por interação fraca. É, então não teria nenhum problema. Nas supernovas, por exemplo, os neutrinos eles são produzidos no núcleo da estrela, atravessam toda a estrela sem interagir e chegam até nós trazendo informação sobre os processos nucleares da estrela. Então, quer dizer, tem essas duas vantagens. Porém, e esse é um grande porém, os neutrinos são extremamente difíceis de serem detectados. É, é muito complicado. Você vê o, a, o tamanho do detetor de quilômetro cúbico, ainda assim significa que neutrinos de altas energias você observa alguns poucos por ano. Quer dizer, é uma técnica complicada. É, então, quer dizer, nada vem de graça e para se fazer astronomia com neutrinos, os ganhos seriam muitos, mas é, o preço a se pagar é, em termos da, da, da técnica é muito alto. É, bom os neutrinos foram descobertos é, os neutrinos de muito alta energia ou seja acima dos tera o primeiro neutrino com essa energia foi descoberto em 2013 né então aqui de novo vocês têm uma imagem do IceCube no Polo Sul e fica bem no Polo Sul mesmo na estação Amundsen Scott do, dos americanos né fica bem, bem no Polo Sul é, então vocês têm aqui de novo a, o, o diagrama né vocês veem que os detetores estão presos em, em, em linhas que saem desde lá do alto e através de perfurações no gelo, né? Depois a gente vai ver um pouquinho mais de foto sobre isso. E um evento de neutrinos, um evento que excita essas e faz o trigger desses detetores, por exemplo, ele tem um tamanho aqui comparável ao, comparado ao tamanho de uma cidade. Aqui é uma cidade onde teve alguma conferência, isso daqui eu roubei do, da, da, do pôster de uma conferência. Vocês veem então que os eventos são enormes, né? Quer dizer, Trigueram uma parte significativa desse detetor é, em, em tamanhos imensos aqui para ser. Então, precisa de detetores grandes de fato para observar a informação. E basicamente, quer dizer, esse diagrama aqui: é, se isso fosse né, pegar só os detetores, essas bolinhas aqui que marcam os detetores, basicamente o tamanho da bolinha é o tamanho do sinal, quanta energia foi depositada naquele detetor. E, o, e a cor da bolinha é o tempo em que, em que aconteceu o trigger. Então, você vê um evento que começa aqui e se espalha depois pelo resto do detetor. Né? É... Então, é... A, a radiação pela qual os neutrinos interagem ela é 10 mil vezes mais fraca que a força eletromagnética. E esse é o grande problema. É, as interações são proporcionalmente mais raras, então você precisa de detetores muito é, grandes para conseguir compensar isso. Né? É... Uma outra descoberta importante para a astrofísica de multimensageiros foi a descoberta das ondas gravitacionais. Né? É, só, só voltando aqui, quer dizer, para não, não gerar confusão os neutrinos de alta energia foram descobertos em 2013, né? Os neutrinos já são conhecidos há muito tempo, e, inclusive é, estudos de neutrinos é, provenientes dos raios cósmicos, né? Observações de neutrinos solares ou de supernovas foram feitos já, inclusive levaram à descoberta da massa dos neutrinos e ao Prêmio Nobel de 2015, muito antes do momento que a gente... Desse, desse ano de 2013, né? 2013 foi a descoberta do primeiro neutrino de muito alta energia. Isso é importante que fique dito, né? É, que fique claro. O, as ondas gravitacionais então foram descobertas em 2016. É, eu também vou falar pouco delas, mas é, bom, basta resumir que elas são perturbações no espaço-tempo produzidas por é, massas aceleradas. Então, quando você tem grandes massas sofrendo grandes acelerações ou desacelerações, você tem uma produção de onda gravitacional significativa. Né? A distorção, porém, é muito pequena. É isso porque a, a força gravitacional é muito fraca em relação às outras é, forças, é, e isso leva a uma dificuldade ainda maior da detecção é, desse tipo de evento, daquilo que é o caso com, com os neutrinos, por exemplo, né? Então a, a, esse, essa primeira detecção foi, foi o sucesso do observatório Advanced LIGO é, depois de décadas de tentativas de se observar ondas gravitacionais. Né? É, as ondas gravitacionais são buscadas há muito tempo, são uma previsão secular já é das teorias de Einstein. O problema é que a distorção que ela induz é da ordem de 1 10 mil avos do tamanho do átomo para um corpo do tamanho da Terra. Então, se o teu detetor tem o tamanho da Terra, a distorção típica, da, por exemplo, da, das ondas gravitacionais que a gente espera da, da, da interação de dois buracos negros, né, do médio de dois buracos negros, é um 10 mil avos do tamanho de um átomo. É, como, obviamente, os detetores só têm alguns quilômetros, e não milhares de quilômetros, como como a Terra, vocês veem é, que, como consequência, as, as distorções que são medidas por esses detetores, isso é impressionante, são da ordem da fração é, do, do núcleo atômico. Então, quer dizer, é uma coisa realmente impressionante, e, e na verdade é, é, um, é um sucesso incrível. Eu espero que vocês tenham a chance de, de ou fazer o curso sobre é, ondas gravitacionais, se vocês já, já se matricularam nele, ou é, seguir algum curso, ou ler alguma coisa, é uma área fundamental da astrofísica de partículas e da astrofísica moderna. Né? É, por enquanto, a gente observou sinais de ondas gravitacionais de dois tipos de eventos, né? Mérdias de buracos negros e mérdias de estrelas de nêutrons. Outros eventos também poderiam produzir ondas gravitacionais, mas, mas são mais fracas. Então, ainda não foram, não foram descobertos. Na verdade, na verdade, a descoberta das binárias de estrelas de nêutrons se deve, assim como a descoberta de sistemas binários de, de buracos negros, se deve à observação com ondas gravitacionais. A gente sabia, por teoria, que esses objetos astrofísicos, né? Buracos negros se orbitando mutuamente, né? binários, binários de buracos negros e binários de estrelas de nêutrons deveriam existir, simplesmente porque a gente vê é, sistemas binários de estrelas é, que poderiam evoluir para esse tipo de configuração, mas eles nunca tinham sido observados é, até esse, esse momento. Né? É, e é interessante porque essa era uma peça faltante na astrofísica de partículas. Quer dizer, o que acontecia nesses eventos mais extremos. É, do, do cosmos era inobservável ainda por nós é, com outros fenômenos e, e finalmente, pelo menos na questão dos buracos negros, a gente começou a poder fazer medidas astrofísicas de fato, ou seja, medir o spin, medir a massa, é, medir as propriedades dos buracos negros diretamente, finalmente a partir é, desses eventos. É claro que quando o buraco negro é orbitado por uma estrela gigante, normal e acreta e emite matéria. Você também pode observar é, derivar os parâmetros físicos desse buraco negro, mas o tipo de informação que o médio de buracos negros e, e, e o resultante emissão de e detecção de ondas gravitacionais dá sobre esses sistemas é única. E a gente começou de fato desde 2016 a fazer uma verdadeira astrofísica de buracos negros com dezenas de buracos negros detectados e começando a completar a figura, né, a imagem populacional desses buracos negros. Infelizmente, eu esqueci de colocar uma imagem aqui para vocês, mas se vocês veem a, a, o catálogo de buracos negros que foram observados pelo LIGO desde 2016, o que acontece é que é, a gente observava, por causa desses sistemas binários, onde os buracos negros estão próximos de uma estrela normal e acretando matéria, buracos negros até massa de algumas massas solares. Então, essa era a nossa perspectiva. A gente sabia que existiam buracos negros mais massivos, mas nunca tinha catalogado eles. E agora, o que o LIGO fez foi abrir toda essa essa visão populacional de buracos negros com dezenas de massas solares que antes eram só implicados na teoria, quer dizer, é, previstos na teoria, mas não eram certos. Ninguém tinha certeza que eles existiam é, ou como eles vinham à tona. Ainda alguns desses buracos negros são difíceis de explicar como foram formados por causa das grandes massas. Mas o fato é que a gente observa que eles existem, é, e isso foi revelado pela detecção de ondas gravitacionais. Então, as ondas gravitacionais não são só um fenômeno interessante em si, ou seja, no fato de que a gente observa o fenômeno de onda gravitacional, é, predito pelo Einstein, mas é, que ele de fato permite fazer astrofísica. Então, essa é a mensagem importante. E no caso das estrelas de nêutrons, é, ela, eles permitiram uma conexão fantástica, quer dizer, um tipo de explosão de raios gama, né? é, que é chamado de kilonova, é, aonde a gente acreditava sempre de novo a teoria pre astrofísica previa que seriam eventos extremamente energéticos que formariam é, os é, como é que eu posso dizer é, os elementos mais pesados do, da, da tabela periódica. Esses é, eventos é, não eram até então observados também. Então, quer dizer, ficavam na teoria, é, mas nunca tinham sido observa diretamente observados. E, de fato, o, o, o merger dessas duas estrelas de nêutrons, que foi descoberto é, pela primeira vez, se eu não me engano, em 2018 ou 2019? 2018. 2018. É, e foi observada depois por outros é, observatórios em outras bandas, raios-X, raios, raios gama, ótico, infravermelho, fez a conexão entre esse evento astrofísico do médio das estrelas de nêutrons, que emite é, ondas gravitacionais, e a, a assinatura visual deles, a assinatura eletromagnética, é, que conecta, portanto, com o fenômeno da quilonova, que é uma explosão extremamente energética, aonde é, são sintetizados os elementos mais pesados da tabela periódica. Né? É, então, quer dizer, é, a, realmente as, as ondas gravitacionais serviram para para fechar grandes lacunas e abrir novas janelas astrofísicas para o universo mais extremo. É uma área de pesquisa é, fascinante, riquíssima e que está só no começo. Né? Essa área tem 4, quatro, 5 quatro, anos de idade só e, e a expectativa é que nos próximos anos com os novos detetores ou os upgrades dos detetores atuais, a gente venha observar é, centenas de eventos de médios de buracos negros por ano, hoje a gente observa da ordem de algumas poucas dezenas é, e, e de ondas gravitacionais e de é, estrelas de neutro a gente observou um é, apenas mas a gente deve observar é, muitos mais com contrapartida eletromagnética né então bom essa é uma breve introdução então é, bom para se chamar de multimensageiros é, você precisa ter o que eu acabei de fa falar que aconteceu com o merger das estrelas de nêutrons. Você precisa detectar não só um mensageiro, a onda gravitacional, mas você precisa detectar o mesmo evento com outros mensageiros. É aí que você faz astrofísica com multimensageiros. No caso do merger de estrelas de, de, de nêutrons, isso foi um grande sucesso. É... Você observou no espectro eletromagnético inteiro, só faltou mesmo os neutrinos para complementar. E é... de fato quer dizer, o artigo onde foi publicado esse resultado aqui de cinco sigmas. De, de, de concordância, né? ou seja, uma certeza de identificação que o sinal eletromagnético vem da, da região de onda gravitacional, vem do fenômeno de onda gravitacional do Mértir das estrelas de nêutrons. É, esse artigo teve mais de 3 mil autores, é, o que significa que basicamente toda a comunidade internacional que trabalha na área de astrofísica de altas energias contribuiu e participou dessa observação. É, a Presença de multimensageiros é, com neutrinos, ou seja, eventos de neutrinos, que a gente sabe dizer de onde vem, porque a gente observa a radiação eletromagnética, é um fenômeno que é, a gente tem alguma indicação de onde estejam vindo esses neutrinos de altíssima energia, mas ainda não teve uma coincidência. O problema, vocês vão ver mais para frente, é que quando você observa uma onda gravitacional e quando você observa um evento de neutrino, como essas coisas são difíceis de se detectar e são muito complexas, o que acontece é que não é como observação em ótico, que você observa, faz a observação e a precisão é tão grande que você sabe exatamente de que fonte celeste ela está vindo. Os erros são de frações de grau ou de muitos graus na posição de chegada do de um neutrino ou de uma onda gravitacional. No caso de onda gravitacional, dezenas de graus no céu. O que significa que quando você vê um evento de onda gravitacional ou um neutrino, é, você tem uma, uma imensidade de fontes celestes que estão na região de onde esse fenômeno parece ter vindo, de onde esse evento parece ter acontecido. E a menos que você observe o evento em radiação eletromagnética, que tem uma grande precisão de localização, você simplesmente não sabe de que objeto celeste ele veio. É impossível saber. Então, quer dizer, para fazer astrofísica, você precisa dessa coincidência dos multimensageiros para o. É, para as binárias de estrelas de nêutrons, isso foi alcançado, com certeza, mas para os neutrinos, ainda não, para nenhuma fonte, e para, para médios de buracos negros também, muito menos. Então, quer dizer, ainda continua-se uma busca nessa, nessas áreas aqui para se entender se a gente observa, primeiro, algum sinal eletromagnético dos buracos negros. Não é óbvio que o médio de buracos negros produza algum sinal eletromagnético, mas no caso dos neutrinos, sim, tem que produzir, deve produzir e a gente precisa achar uma coincidência para saber de que fonte eles estão vindo. E aí, por consequência, ao saber de que fonte eles estão vindo, a gente vai saber que ali está tendo aceleração adrônica de raios cósmicos de altíssima energia, né? que é, no fim, o que a gente quer. Bom, como esse quebra-cabeça dos multimensageiros se conecta do ponto de vista da, da astrofísica? E agora, esqueçam as ondas gravitacionais, a gente vai concentrar nos neutrinos. Né? Então, no que comporta neutrinos, raios cósmicos ondas e, e, e ondas eletromagnéticas, eh, todos os mensageiros, eles provêm de uma, de uma mesma fonte, porque eles estão associados com as ah, acelerações de raios cósmicos. Né? Então, por isso que, que é interessante fazer a pesquisa eh, junto, juntando essas observações. Então, basicamente, você pode ter hadrons <laughs> ou leptons, geralmente o elétron, é, que são partículas carregadas, que é o que pode ser acelerado pelos campos eletromagnéticos. Bom, no caso dos elétrons, eles vão interagir por, é, com o campo magnético, produzir síncrotom, produzir cômputo inverso, vocês já viram isso, e vão produzir raios gama diretamente. Esse é um canal direto de observação. É, e, de fato, a gente consegue estudar muito bem isso daqui. No caso dos, dos é, raios cósmicos, eles vão ter reações com fótons e a matéria. A gente viu essas reações ontem. A, a lista delas, né? Vão produzir pions e os pions neutros vão decair em dois é, raios gama, que são de fácil detecção. E aí, então, se você observa esses raios gama é, e consegue, por alguma razão, confirmar que eles estão vindo do decaimento de pions pela forma do espectro, o que seja, você consegue confirmar que a é fonte hadrônica. Os pions é, carregados, eles vão dar origem a muons carregados e, nesse processo, vão produzir neutrinos do muon. É, e esses muons, depois, vão produzir elétrons, que vão ter intensas perdas radiativas também. Isso pode gerar um fundo de confusão aqui. Você pode gerar raios gama de elétrons de alta energia a partir desse processo aqui. Mas é, não, isso não, a gente não espera que seja um background é, complicador. Por quê? porque de todo modo o processo que chegou até esse elétron vai produzir neutrinos. Então a gente é, se conseguir detectar esses neutrinos e conectar com os raios gama que vem é, daqui ou mesmo daqui, a gente vai saber que os neutrinos, é, que aquela fonte é uma fonte é, aceleradora de raios cósmicos. O problema é que os neutrinos são de difícil detecção e é essa parte do quebra-cabeça que observacionalmente a gente não conseguiu fechar ainda, né? E é uma das grandes procuras que a gente tem na, na área. É... Esse gráfico aqui ajuda a entender um pouco mais esse quebra-cabeça. De novo, isso daqui é uma distribuição espectral de energia, uma sede. Só que aqui a gente não está olhando para uma fonte, a gente está olhando para a emissão difusa nos diferentes mensageiros. Ou seja, a gente está olhando para o fundo isotrópico de raios gama. O que, que é o fundo isotrópico de raios gama? Quando você observa uma fonte que produz raios gama, você vai lá e mede o espectro dela em raios gama, perfeito, você sabe quantos raios gama aquela fonte está produzindo. Mas o coletivo das fontes que produzem raios gama no cosmos, Aquelas que a gente consegue ver e aquelas que a gente não consegue ver porque elas estão muito distantes ou porque elas estão é, em confusão com outras fontes, ou seja, uma região parece que tem uma fonte só, mas na verdade tem mais fontes que a gente não consegue resolver, não consegue separar é, devido às limitações da resolução angular, ou seja, esse coletivo de fontes ele vai produzir, vai emitir fótons que permeiam todo o cosmos, e mesmo que você aponte numa região onde aparentemente não tem fontes. O telescópio vai coletar, coletar, é, coletar raios gama. É, e esses raios gama são os raios gama de fundo, produzido pela coletividade das fontes é, emissoras. É, essa, esse espectro aqui é o espectro dessa radiação difusa. Né? Vocês veem que ele é muito bem medido até algumas centenas de GeVs, aproximando-se de um TeV, e depois a gente só tem upper limits, né? é, limites superiores para eles. Ou seja, a gente não de fato não consegue detectar, precisa de observatórios mais sensíveis. Né? É... A mesma coisa vale para os neutrinos. Né? É... Os neutrinos, se você pegar os neutrinos que vêm de todas as direções no seu detetor, você consegue estimar qual que é o fluxo de fundo dos neutrinos. De todos os tipos, né? É, e, e montar esse espectro aqui de novo, na ordem de 10 a, a 5 é, GeVs, que são é, 10, é, 100 tera-eletron-volts, Esse fundo de neutrinos é muito bem medido, é, e depois é um pouco mais incerto. E os raios cósmicos também. Bom, os raios cósmicos, é óbvio, né? A gente falou da dificuldade de, de identificar a origem deles, então é óbvio que isso daqui. É, tem origem, é, quer dizer, é uma, é uma, é, o que a gente mede do espectro dos raios cósmicos de ultra-alta energia é de emissão difusa. E aí, quer dizer, a emissão difusa dos raios cósmicos, a gente observa é, dos 10 a 15 electronvolts até lá 10 a 20 elétron como, como a gente já falou. É, a coisa interessante, é que a primeira coisa a se observar é que, de novo, o que, que significa uma sede? Que a área debaixo dessa curva ela é proporcional à densidade de energia que tem nessa região ou seja a densidade de energia em raios gama a densidade de energia em neutrinos e a densidade de energia em raios cósmicos e de fato as áreas são comparáveis ou seja de novo a quantidade de energia nos três mensageiros é parecida é, e a gente entende como eles se conectam por exemplo aqui esse, é, essa letra A na verdade ele mostra que a produção de pions nas interações de raios cósmicos é, sugere que fontes de neutrinos também podem ser emissoras gamas de TeV e PeV. Fazendo a conversão do fluxo de neutrinos é, para o fluxo de raios gama por aqueles processos que eu descrevi, a gente consegue mais ou menos entender como esses neutrinos que a gente observa na emissão difusa, pelo menos em termos energéticos, conseguem produzir esses raios gamas que a gente vê aqui, ou seja, raios gamas produzidos por decaimento de pions. É... A mesma coisa nessa relação marcada de B, as medidas precis precisas dos fluxos de peta-eletronvolts de neutrinos é, podem ser usadas para estabelecer um link entre os gamas de tera-eletronvolts e as partículas de 10 a 18 eetronvolts. Por quê? São essas partículas que interagem produzem neutrinos que decaem para produzir o gama. Quando você coloca naquelas equações essas quantidades de energia, o balanço de energia é... É... fecha, né? Você você tem quantidades de, de energias esperadas, quer dizer, a energia que vai para os muons, para os pions, é, do deca, do de, do, da, como resultado das interações dos raios cósmicos, é compatível com o que a gente vê depois nos neutrinos e nas observações difusas de raios gama. É, e o problema aqui do, dessa, dessa parte C é a atenuação por GZK, que eu já falei, que pode, como resultado é, do decaimento do, dos raios cósmicos de altíssima energia aqui, gerar um fluxo de neutrinos cosmológicos, como cosmogênicos, de ultra alta energia, ou seja, neutrinos que não são mais de 10 a 15 eletronvolts, mais de 10 a 18 eletronvolts. Porém, esses neutrinos estão muito longe. De serem detectados, não existe nenhum observatório que tenha sequer uma sensitividade próxima para observar esses caras. Se eles fossem observados, aí sim a gente teria um vínculo muito forte sobre os processos que estão acontecendo para o corte de EZK e sobre a natureza dos raios cósmicos de altíssima energia. A medida dos neutrinos cosmogênicos seria uma medida importantíssima. Mas ela é extremamente difícil, e eu diria que no horizonte que a gente consegue vislumbrar da técnica, estão é, totalmente fora de questão. É, por que, que é importante, de novo, misturar esses esses <coughs> é, mensageiros? Essa, esse gráfico aqui de baixo é, mostra uma relação de distância por energia. Essa é a distância que um fóton sobrevive percorrendo o espaço intergaláctico, é, em função da energia que ele tem. Então, basicamente, fótons até o, as dezenas de giga -volts, que é aquilo que a gente observa de a Terra e os gamas do espaço, eles se propagam livremente pelo cosmos. Então, em princípio, você conseguiria ver, se não tivesse um, uma. De a de fundo ou de foreground de frente no caso que atrapalhasse você conseguiria ver qualquer fonte se você tivesse um, um telescópio suficientemente sensível é, qualquer fonte não importa quão distante é, em qualquer uma dessas bandas rádio infravermelho ótico raios x e raios gama até dezenas de GPs porém quando você começa aí as altas energias a, o universo começa a se tornar é, opaco aos fótons. E os fótons de raios, raios gama, acima de dezenas de Geves, que são esses que a gente observa é, do, da Terra né, com os telescópios terrestres, eles começam a ser absorvidos. E essa linha preta aqui, essa, essa região preta escura, marca a, o limite do horizonte que a gente consegue observar. Ou seja, Raios é, é, gama de tera -volts, 10 a 12 eletronvolts, eles só são observáveis até os blazares mais próximos, até os núcleos ativos de galáxias mais próximos. Então, quando a gente fala de astronomia gama feita com telescópios terrestres, é, extragaláctico, ou seja, observação de fontes de fora da galáxia, a gente está limitado aqui a uma coisa como 100 megaparsecs, os blazares mais próximos, as galáxias ativas mais próximas. Isso significa, basicamente, Redshift <coughs> 1, o que significa que a gente chega até metade da distância do, do universo, quer dizer, metade da idade cosmológica do universo. É, Para além disso, os raios gama são absorvidos. E quanto mais você aumenta em energia, mais essa absorção se torna intensa. <coughs> Quando você se aproxima dos peta-eletron-volts, né, aquelas fontes mais energéticas da galáxia, vocês veem que a distância começa a ser é, algumas é, dezenas de quiloparsecs. Dezenas de quiloparsecs é a distância da Terra ao centro galáctico, ou seja, nos petaeletronvolts a gente não consegue nem ver para além do centro galáctico, a gente não consegue ver nem a galáxia inteira, mas só a região mais próxima da galáxia. A boa notícia é que esse é o pico de absorção, é, e depois a absorção começa a diminuir. E em princípio, se você conseguir observar raios gama mais energéticos, você consegue observar mais longe. Mas de todo modo, quer dizer, a gente não espera conseguir detectar raios gama muito além disso. Então, essa é a barreira observacional é, de facto, né? Na prática, a vantagem é que os neutrinos eles passam por isso. Então, fazer astrofísica com neutrinos é observar uma região do cosmos que a gente não tem acesso pelo espectro eletromagnético, né? E os raios cósmicos também, mas os raios cósmicos têm os problemas deles e a gente já, já falou sobre isso. É, bom, a que se deve essa absorção? Falando muito rapidamente, né? Primeiro, esse daqui é o espectro dos multimensageiros. É, de novo, fluxo de energia é em eggs por centímetro quadrado por segundo. É, e aqui é o comprimento de onda, ou a energia do mensageiro. Então, vocês têm aqui 30 ordens de magnitude em energia, desde o neutrino mais energético até o, a onda de rádio menos energética. E vocês veem que o fluxo é, começa muito alto no rádio, na radiação cósmica de fundo, que são micro-ondas. Isso é tudo fluxo difuso, né? o banho térmico no qual o universo está inserido. Infravermelho, ótico, vai caindo até as, os raios gama e, por último, os neutrinos. É... E aqui vocês veem é, um gráfico só só dos neutrinos, né? Aqui vocês veem os neutrinos cosmológicos, que são o com maior fluxo, e depois vocês têm a sequência de neutrinos solares, neutrinos de supernovas que se acumulam né com energia da ordem é, dos mega eletronvolts, é... neutrinos terrestres, esses neutrinos terrestres, na verdade. Vem dos chuveiros atmosféricos criados pelos neutrinos de, de muito alta energia que interagem na atmosfera, então esses são os neutrinos atmosféricos. É, neutrinos de reatores, quer tudo isso, essa grande, quanti, essa grande quantidade de fontes e esse grande fluxo de neutrinos, tudo na faixa dos mega electronvolts. É, e depois a gente tem aqui a continuação dos neutrinos atmosféricos e os neutrinos observados pelo Ice Cube, que são os neutrinos de AGNs que são da ordem de tereletronvolts e peteletronvolts. Então, esses neutrinos aqui são os neutrinos que a gente está interessado para observar em astrofísica. Vocês veem que eles são, na verdade, uma quantidade ínfima do fluxo é, observado pelos neutrinos cosmológicos ou mesmo os neutrinos solares. Vejam que nos neutrinos cosmológicos, nós estamos falando de 10 a 20, 10 a 22 partículas. Por centímetro quadrado por segundo por mega -eletron volt. Enquanto que os neutrinos solares, nós estamos falando de 10 a 12 partículas. E esses neutrinos astrofísicos de AGN, de, nós estamos falando de 10 a menos 10 eventos. Então, quer dizer, o fluxo, a diferença de fluxo é abissal, e daí a dificuldade de detectar esses neutrinos, né? É, e aqui, só de comparação, eu trago de novo dos raios cósmicos que a gente já viu. Bom. Antes da gente começar a falar de detecção de neutrinos, vale a pena dar uma pincelada? Isso vai servir de introdução para a aula experimental sobre técnicas experimentais de amanhã. Qual que é, sobre qual é o princípio geral dos detectores. Isso vale para qualquer tipo de partícula é, que a gente está tratando aqui, quer dizer, fótons, é, raios cósmicos e neutrinos. A regra geral é que, quanto maior a energia, Menor o fluxo, isso vocês já viram de todos os espectros, e quanto menor o fluxo, maior tem que ser o volume de detetor para você conseguir observar o evento. Então, é, por exemplo, para você, é, você ter um, um detectar cerca de 100 eventos, é, o que daria uma detecção significativa é, de uma fonte. É, se você conseguir separar o, é, o background, é, controlar o background bem. É, se você consegue detectar 100 eventos vindo de uma fonte, é, para detectar, por exemplo, 100 eventos, você ter é, um fluxo típico entre 10 a menos 9 e 10 a 15 elétron, é, ergs por centímetro quadrado por segundo, que é, o, que é o fluxo típico, por exemplo, das fontes de raios gama, é, você precisaria de uma área de 1 metro quadrado no espaço para esse fluxo de 10 a menos 9 que são o fluxo de partículas é, com giga eletronvolts, ou da ordem do quilômetro quadrado para 10 a menos 14, 10 a menos 15 eletronvolts do solo. E o tempo de integração, ou seja, quanto tempo você tem que ficar observando a fonte para esses objetos mais é, menos brilhantes, 10 a menos 14, 10 a menos 15 é, egos por centímetro quadrado por segundo, pode chegar a é, variar de 1 de um a 5 a anos de integração. Então quer dizer, é, a gente trabalha com detetores muito grandes e tempos de observação muito grandes, né? Você não detecta essas fontes como se você detectasse fazendo uma fotografia. Você abre o diafragma, registra o evento, não. Você tem que ficar acumulando eventos no tempo e às vezes durante anos para se detectar uma fonte de altíssima energia com uma quantidade de eventos significativa. <laughs> é... E esses, <laughs> bom. É impossível construir detetores que tenham é, em si é, quilômetros quadrados de área ou quilômetros cúbicos de volume. Então, na verdade, o que a gente recorre é o fato de que existem grandes volumes naturais que servem como detetor. Na observação com telescópios Cherenkov de raios gama, é, a atmosfera é o nosso detetor, a atmosfera é o nosso calorímetro. É ali que vai acontecer a interação das partículas. E a gente vai, simplesmente o telescópio, ele vai registrar o resultado dessas interações. Mas as interações, o detetor é a atmosfera. E a gente aprende a ler e a controlar e a interpretar esse detetor. Da mesma forma, para o Ice Cube ou para o 3 net no caso dos neutrinos, é, é é a massa de gelo, o, volume, é o, é o quilômetro cúbico de gelo ou de água que é o detetor. É ali que acontecem as interações, é ali que acontecem as, os processos cujos sinais vão ser registrados depois pelo detetor. Então, isso é muito importante é, entender. Quer dizer, de, os nossos detetores são só a, as câmeras, o, o, os fotossensores ou os detetores que registram os eventos, mas o detetor em si onde acontece a interação. Onde é feita a calorimetria é a atmosfera, a água ou o gelo, né? E é por isso que a gente pode se dar o luxo de não precisar colocar um detetor contínuo que cubra um quilômetro quadrado. A gente é, coloca o detetor espalhado nessa grande região e a gente pega uma amostragem do sinal da interação com a atmosfera, né? E veja que isso é diferente do que se faz na física de partículas de laboratório, onde você tem que construir... Todo o, o, o detetor onde a interação vai acontecer também. Então, quer dizer, esse é o princípio geral, quer dizer, você sempre vai ter uma partícula primária que vai chegar e vai produzir é, um chuveiro atmosférico. Essas linhas que vocês veem aqui são as trajetórias das partículas no chuveiro. Vocês veem que o chuveiro sempre tem essa característica, ele é muito denso de partículas secundárias. No, no seu núcleo, e depois ele vai ficando mais difuso, mais espalhado. Isso porque o momento dessa partícula é nessa direção. Então, quer dizer, todas as interações vão conservar o momento. Então, é, a maior parte das partículas vão continuar indo próximas dessa direção inicial de chegada, e só os espalhamentos e as interações. É, que vão é, jogando as partículas para abrir esse chuveiro, né? Isso vai acontecer tanto no ar quanto no gelo e quanto na água. Essa formação desses chuveiros é, atmosféricos ou chuveiros de água, chuveiros de partículas, né? Cascata de partículas. É... Acho que eu já falei tudo que está aqui. É... Bom, há ah, um grande problema que eu coloquei aqui nas observações do lado. Qual que é o grande problema dos raios cósmicos? É muito fácil detectar o chuveiro de raios cósmicos, é, a quantidade de, de eventos que chega é muito alta, mas é, é difícil identificar a natureza do primário. Já no caso dos raios gama, também é fácil detectar um chuveiro de raios gama. O problema é que o chuveiro de raios gama é igualzinho um chuveiro é, de elétron, ou seja, você não consegue distinguir, e ele tem muitas similaridades, apesar de ter importantes diferenças com um chuveiro de raio cósmico adrônico, de um próton, de um núcleo atômico, com a diferença de que os chuveiros de raios cósmicos, dependendo da energia em que você está, eles são entre 100 e 10 mil vezes mais frequentes. Ou seja, em algumas energias, para cada raio gama que chega na Terra, chegaram 10 mil raios cósmicos. E o detetor recebeu esses 10 mil raios cósmicos para cada raio gama. O problema então se torna você, ao registrar esses 10 mil em um eventos, você conseguir excluir os 10 mil que eram raios cósmicos e guardar aquele único que era raio gama com o um mínimo de erro possível. Se não, quer dizer, pouco, como a diferença de, entre o número de gamas e, e raios cósmicos é muito grande, qualquer erro nessa separação, pequeno que seja, vai significar que você vai, na verdade, estar tá detectando só raios cósmicos e não raios gama. Você não vai conseguir fazer a astronomia gama. Então, essa é a dificuldade da astronomia gama. É, e no caso dos neutrinos, o problema... Os neutrinos são, é, passam em grande número. Bilhões passam pelo nosso corpo a cada segundo. O problema é que as interações são muito raras. E é mais raro ainda que uma interação aconteça na região do detector. portanto. Então, quer dizer... É, é difícil detectar esse neutrino. E, além disso, é, os neutrinos têm muitos sinais que podem servir de background. Elétrons, é, muons é, e outros é, mesons podem gerar é, sinais que se confundem com os dos neutrinos. E também você vai ter que fazer essa separação e eles, esses backgrounds são sempre também mais numerosos que os neutrinos em si. Então, tem sempre esse jogo. Quer dizer, a detecção dos neutrinos e dos gama se faz num regime dominado por background. E isso é sempre muito complicado é, na física experimental. Né? Claro, sem contar os neutrinos que têm origem nos chuveiros atmosféricos, é, que não nos interessam e você tem que separar também. Mas aí é mais fácil porque você faz uma separação com base na energia. Né? É... Bom, só uma observação aqui, rapidamente, que. Quando você coloca um detetor é, no Polo Sul, por exemplo, é, você está observando, na verdade, em geral, neutrinos que vêm é, do Hemisfério Norte, porque você precisa usar a, a travessia da Terra para aumentar a sua propriedade de interação. Então, quer dizer, na verdade, o acho o que está no Polo Sul, ele observa neutrinos do Hemisfério Norte. E o background que ele observa são os neutrinos atmosféricos que estão vindo do próprio do próprio hemisfério sul, né, do Polo Sul. É só uma observação é, que pode passar despercebida, né. E esse gráfico aqui é, são na verdade duas é, imagens de simulações é, de raios cósmicos. É, esse é a simulação de um raio gama de 300 giga volts e essa é a simulação de um próton de um teraelectronvolte. Por que, que eu coloquei um próton de um teraelectronvolte? e um gama de 300 gigaelectronvolts eletron volts, porque o... a quantidade de luz Cherenkov produzida num chuveiro hadrônico é um terço da quantidade de luz Cherenkov produzida num chuveiro leptônico. Portanto, quando você está observando a, a emissão Cherenkov, o background para um chuveiro de 300 gigaelectronvolts volts de gama é um próton de um tera volt, tem uma relação de três aqui, porque ah, os, ah, no chuveiro hadrônico, menos energia vai para esse canal da radiação Cherenkov. É, menos energia proporcional né, à energia da partícula que está gerando o chuveiro. De todo modo, não é esse detalhe que eu quero que vocês observem. O que eu quero que vocês observem aqui é a cara do chuveiro, o desenvolvimento do chuveiro. De novo, essas linhas são as trajetórias das partículas, sem distinção de que tipo de partícula, todos os tipos. Hadrons, elétrons, positrons, é, fótons, gama, é, é a trajetória de, do raio gama e do raio cósmico, e vocês veem que eles são é, marcadamente diferentes. O raio gama sempre tem essa forma é, muito bem colimada e muito bem concentrada em torno do núcleo, né? ele é um chuveiro muito bem comportado. É, e a razão de entender isso é simples. Porque a, o processo, a gente vai ver mais para frente, que mantém o chuveiro de raio é, gama funcionando, é o processo de criação de pares. Ou seja, é um fóton gerando um par elétron-pósitron. Depois, o que acontece? O elétron e o pósitron emitem radiação gama. E, de novo, o gama emite, emite um par elétron-pósitron. É, ou seja, sempre duas, um, é, uma partícula decaindo em duas. <laughs> é, o que significa que, como a partícula é muito energética, ela tem um grande momento. Na direção de que ela está caminhando, quando você é, cria duas partículas, você tem que conservar o momento. Então, o ângulo de abertura entre as duas partículas é muito pequeno. Elas, na verdade, se abrem aí com menos de um grau. Então, você, o chuveiro todo ele é muito colimado por causa disso, por causa do grande momento, da grande energia, né, na, é, na direção do movimento que tem a, a partícula inicial. Enquanto que nos chuveiros adrônicos, as, algumas das interações adrônicas são interações de três corpos. Então, aí você pode conservar o um momento, mesmo que uma partícula saia com um ângulo muito grande da direção original é, que caminhava a partícula que decaiu ou que interagiu. Então você começa o, o, o chuveiro começa a se abrir. E, na verdade, o chuveiro adrônico ele é quase quase uma superposição de vários chuveiros por causa desses eventos. né? É, de três corpos que abrem novas cascatas. Então, ele é, ele é como se fosse uma superposição de cascatas. Então, isso, essa morfologia, sempre muito diferente entre um chuveiro e outro, é o que a gente explora para separar gamas de ádrons. A gente então tenta usar as características dessas diferenças, que são estocásticas, tem uma série de dificuldades para entender elas, mas a gente usa esse fato geral para dizer o que é um raio gama e o que é um, um próton, e de fato funciona muito bem. É, hoje usa-se machine learning, uma série de coisas, mas já antes, onde as coisas eram mais analógicas e geométricas, ainda assim você conseguia fazer a separação com 99,99% ,99 de precisão. Né? É, bom, para entender tudo o que acontece no chuveiro e nos detetores, nos processos que conectam essas partículas, a gente precisa falar um pouquinho sobre interações é, com a matéria. Que é o que eu vou é, falar agora em mais detalhes, nos próximos, é, próxima, talvez meia hora, até 20 minutos. É, bom, a detecção de um mensageiro sempre depende da interação desse mensageiro, desse objeto, dessa partícula, com o um detetor. Né? É, e a gente vai ter que se valer das características dessa interação para poder construir o detetor adequado. Por exemplo, partículas vão ionizar os átomos e a carga resultante da ionização, que em geral é registrada, né? São interações eletromagnéticas e atômicas. É... As partículas carregadas, além da ionização, elas ainda vão sofrer processos como radiação de freamento, né? Quando duas cargas se encontram e, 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 e freiam ou se defletem. É, espalhamento, radiação Cherenkov induzida pela polarização a radiação Cherenkov é, ela, é, na verdade é uma radiação que resulta da polarização que uma carga induz no meio a gente vai falar sobre isso mais na frente é, transições atômicas, etc é, os fótons vão, podem interagir por efeito fotoelétrico efeito Compton, produção de pares e os nêutrons geralmente são colisões com recuo de alguma partícula ou é, processos de capturas de nêutrons, pelas quais os nêutrons são capturados nos núcleos e aumenta a massa do o número, o número de massa do núcleo. É, todos os detetores de partícula são baseados no registro desses, dessa lista de, é, de fenômenos que eu coloquei aqui. Bremsstrahlung é um fenômeno importante é, de perda de energia por partículas carregadas. É, a radiação é, de Bremsstrahlung é sempre emitida quando as cargas são aceleradas ou freadas. E você pode entender isso como se fossem transições entre estados não ligados né, da, das partículas. É... Basicamente a coisa importante é que para energias com menos de 100, eu não vou entrar em todos os detalhes, né? Para com energias para partículas, para energia, para partículas com energias menores de 100 Gs, ou para registrar fótons com menos de 100 Geves. O fenômeno de Bremsstrahlung só é importante para elétrons, né? É, o, por quê? Porque ele é inversamente a quantidade de energia perdida por interação de Bremsstrahlung é inversamente proporcional à massa. Então, se um próton é, com menos de 100 GeV interagisse, um muon com menos de 100 GeV interagir para Bremsstrahlung, ele vai produzir muito pouca energia. Ela vai ser insignificante para questões de, de registro, enquanto que um elétron não. Um elétron de baixa energia produz um bremsstrahlung significativo, né? E outra coisa importante de observar é que essa taxa de perda de energia ela é exponencial com a energia. Então, d dx é proporcional à energia, o que significa que a energia final é a energia inicial vezes uma exponencial do comprimento de interação do meio, né? Da partícula no meio. Então, essas são as duas características importantes do brem mas o principal de ressaltar é que o strahlung normalmente age para elétrons de maneira efetiva. É isso que é importante vocês levarem adiante. E, de fato, no chuveiro, os prótons do chuveiro não vão perder energia para o isso não vai acontecer, mas os elétrons sim. E os elétrons vão sendo freados, vão sendo parados, vão tendo sua energia consumida no chuveiro eletromagnético é, por Brems-Strahlung enquanto que esse processo é incapaz de parar os prótons que estão se desenvolvendo no chuveiro, né? Essa é a, é a, é a mensagem importante. Comprimento de radiação só uma definição, né, que aparece aqui como x zero é, na equação. Ele é o comprimento do caminho no qual uma partícula é freada a 1 sobre e da sua energia inicial pelo processo de Bremsstrahlung. Então ele dá, na verdade, ele dá uma, uma, uma visão da taxa de interação. Da partícula com meio por esse processo. A gente sabe que depois de x0, a partícula tem um sobre e, e o logaritmo neperiano é, é, da sua energia inicial. Então, é uma medida útil para fazer comparação. Né? Chama-se comprimento de radiação isso. É, espalhamento outra, é outra interação importante que vai acontecer nos chuveiros. Né? As partículas, inevitavelmente, ao passar pela matéria, vão interagir é, múltiplas vezes né, com, com, com os átomos da matéria, é, e isso vai resultar é, não só em perda de energia, mas mais do que isso em deflexões na trajetória. isso é importante para a gente calcular a abertura que o chuveiro vai ter, a forma que o chuveiro vai ter. Né? O chuveiro, se não fossem essas múltiplas, esses múltiplos espalhamentos, ele seria muito mais colimado do que ele de fato é. Então, a extensão de um chuveiro leptônico se deve ao espalhamento que as partículas secundárias sofrem na atmosfera. Sobre o chuveiro adrônico, não, porque o chuveiro adrônico ele tem essas interações de três copos e partículas com grandes momentos laterais, não só momentos na direção do movimento. Então, para o adrônico não vale, mas o tamanho do chuveiro leptônico é dado pelo espalhamento. Portanto, conhecendo-se as características do meio, seja gelo, seja água, seja ar, a gente consegue saber que tamanho vai ter o chuveiro a cascata de partículas criadas por um raio gama, é, de todo modo, quer dizer, um chuveiro leptônico. né? É, e essa é a coisa importante. Todo o resto da informação fica, fica aí para vocês no slide, quando vocês obterem o slide, mas não, não, não vale a pena a gente entrar em muitos detalhes. Né? É, Outro fenômeno importante, esse sim a gente vai precisar falar em detalhes, que é o fenômeno mais importante que a gente vai ter para detecção, que é o fenômeno da radiação Cherenkov. É, bom, vocês sabem que num meio material, é, quer dizer, os meios materiais têm um índice de refração, e esse índice de refração significa que a velocidade da, da, de propagação, a velocidade de fase da luz no meio, a velocidade de propagação da luz no meio é menor que a velocidade de propagação da luz no vácuo. É, ou seja, em princípio, uma partícula muito energética e que não é sujeita. As, as, as leis da refração na sua propagação, ela pode viajar mais rápido do que a velocidade da luz naquele meio material em que ela se encontra. Então, na atmosfera, podem existir elétrons que viajam mais rápido do que a luz viaja na atmosfera, assim como na água podem existir elétrons que viajam mais rápido do que a luz viaja na água. Né? Eles nunca vão viajar mais rápido do que a luz no vácuo, mas na atmosfera eles não estão sujeitos à, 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 à refração e, portanto, eles podem viajar mais rápido. Ao fazerem isso, é, esses é, elétrons vão gerar uma onda de choque na atmosfera. E essa onda de choque é, basicamente tem a ver com o fato de que a perturbação que eles geram é maior do que é, é, acontece a uma velocidade maior do que o tempo de acomodação do meio. né? Por exemplo, quando você é, tem um barco navegando por um, pelo oceano a alta velocidade, é, a, a velocidade de propagação do barco é maior do que a velocidade das ondas na água, portanto, você forma aquela linha, né, aquela frente de onda acumulada, uma frente de choque é, material que se propaga no, no mar. A mesma coisa é o avião supersônico, o boom do avião supersônico nada mais é. Do que o acúmulo de, de perturbações sonoras numa forma de cone atrás do avião, que acontece porque a perturbação, quer dizer, a velocidade do avião, a velocidade com que o avião está perturbando o ar, é maior do que a velocidade do som no ar. Então, não existe tempo de haver uma acomodação, uma dissipação das ondas sonoras e elas se acumulam nessa forma cônica, né, o cone de Mach, é, que cuja abertura tem a ver com a velocidade do, do avião supersônico, elas se acumulam lá, é, formando uma onda de choque. Era a mesma coisa que aconteceu no plasma com a radiação de Alfvén. A partícula energética, num plasma é, é, mais lento, vai gerar perturbações, uma perturbação que tem uma velocidade maior, vai gerar uma perturbação com uma velocidade maior. Do que a velocidade de dissipação das ondas eletromagnéticas naquele, naquele plasma. E isso vai gerar um campo magnético que vai refletir ela. Foi o que a gente viu na aceleração de partículas. Para a luz, acontece a mesma coisa. Né? O, a partícula que viaja mais rápido que é, a, a luz no, no meio material ela vai produzir uma onda de choque luminosa. Da onde vem essa onda de choque? Para vocês entenderem isso bem depois, eu recomendo que vocês peguem o um capítulo sobre radiação Cherenkov, eu acho que é sobre radiação Cherenkov, ou sobre onda de choque, alguma é, talvez mais genérico, no Feynman Lectures on Physics. Ele tem um capítulo, acho que é sobre onda de choque, e talvez um capítulo dedicado à radiação Cherenkov, onde ele explica maestralmente o fenômeno. É, procurem e deem uma lida, mas de todo modo o que acontece é que a perturbação que a partícula carregada faz é a ionização da atmosfera. É, eu, desculpa, a ionização não, a polarização das moléculas da atmosfera. Conforme a partícula carregada vai passando pela atmosfera, as moléculas polares de nitrogênio do ar elas vão se reorientando. Elas vão, então, se polarizando. E o tempo de depolarização é a velocidade da luz no meio. Porém, como a partícula está mais rápida que a velocidade da luz no meio, o que acontece é que, ao passar, a partícula vai deixar um caminho longo de moléculas polarizadas que, depois, de maneira ordenada, né, em sequência, vão se despolarizando. E, ao se despolarizarem, elas emitem radiação por transição é, atômica, por é, transição molecular. E essa é, radiação é radiação azul, luz azul. 450 nanômetros, que é chamada de radiação Cherenkov. Essa é a mesma luz, por exemplo, que vocês observam na figura aqui da direita, é, é, num reator nuclear. É, um reator nuclear emite partículas beta, que são elétrons, é, e a água, portanto, que está é, em torno do núcleo do reator, para resfriar o reator, é permeada dessas partículas de alta energia, essas partículas produzem uma grande quantidade de radiação Cherenkov, que é o que torna a luz do reator azulada. Se vocês assistiram aquela a série da HBO sobre Chernobyl, vocês devem ter visto um ou outro episódio, que eles são bem cuidadosos em mostrar que quando houve a explosão do reator e o reator ficou aberto, portanto toda a radiação estava escapando, era possível ver a olho nu um facho de luz Cherenkov Saindo do detector, Ou seja, sinal de que partículas radioativas estão, é, altíssima velocidade, estão sendo emitidas, né, pelos processos de, de, de radiação, é, de decaimento radioativo. E Então, quer dizer, é exatamente isso que acontece na atmosfera, é claro que não com a intensidade que acontece num reator nuclear, pela quantidade de partículas, é, portanto, a, a luz Cherenkov, ela termina por não ser do, dos chuveiros atmosféricos termina por não ser visível a olho nu, é, porque ela é pouca quantidade e ela é um flash na verdade muito rápido. Né? A luz Cherenkov de um chuveiro atmosférico a gente vai ver isso depois. Ela dura alguma coisa, é um flash de alguma coisa como cinco nanosegundos. Então é extremamente rápido. O tempo de integração do olho humano é da ordem de décimos de segundos. É, portanto é, a luz Cherenkov, nesses décimos de segundo, fica mais fraca que o fundo luminoso normal do céu, mesmo o céu noturno, escuro. Então, a gente não consegue enxergar. Mas se a gente fosse capaz de fazer uma fotografia é, com uma abertura de nanosegundos na, na luz visível, a gente observaria os chuveiros atmosféricos né, piscando na atmosfera a todo instante, na verdade, né? É, mas numa integração longa eles são mais fracos que o fundo, que o fundo do céu. É, bom, o ângulo de emissão do cone Cherenkov ele é proporcional à velocidade da partícula e, em geral, para um chuveiro ele é menor que um grau. O, chuveiro, o, o ângulo Cherenkov das partículas com as energias de Gev's que a gente tem no chuveiro ele é inferior a um grau, em torno de 0,8 graus. Portanto, quer dizer, não só o chuveiro, no que, no que diz respeito às partículas, ele, era, ele é muito colimado, mas também, no que diz respeito à missão Cherenkov, ele é muito colimado. Né? A abertura do chuveiro, é, no que diz respeito às partículas, é de aproximadamente um grau, é, e o cone do Cherenkov em torno da trajetória das partículas também tem aproximadamente um grau. Então todo o chuveiro tem uma abertura aí de poucos graus, né? É, é, é bastante colimado. É, eu já falei que, de novo, ela é, é uma luz azulada é, de cerca de 500 nanômetros, é, energia 10 eletrons volts. É, e uma coisa importante de observar é que a partícula não perde energia é, por radiação Cherenkov porque a radiação Cherenkov ela é emitida pelas moléculas do ar que foram polarizadas, não pela partícula. A partícula só perdeu a energia que ela perdeu para polarizar o ar, as moléculas do ar, mas essa energia é, é negligenciável. Então, quer dizer, a partícula não perde energia nesse processo. Né? Então, quer dizer, basicamente, é, esse é o é o que vocês precisam saber de radiação Cherenkov. É, o tipo, então, o, o ângulo de abertura é proporcional a velocidade da partícula, como eu já falei, é e o número de fótons Cherenkovs emitidos é proporcional a, ao número atômico da partícula, a carga da partícula, na verdade. Então, é proporcional ao tipo da partícula, e é, isso, em princípio, é uma coisa que a gente poderia explorar né? é, nas medidas, é, mas na prática não é, não é feito. Produção de pares... É um outro fenômeno importante, é o que vai manter o, chu o chuveiro atmosférico vivo. Né? Os fótons de raios gama vão decair no par eletropósitron, é... que depois o par elétron-pósitron vai sofrer Bremsstrahlung, vai gerar um outro raio gama de menor energia, que vai decair no novo par elétron-pósitron e, assim, e assim por diante. Né? É... é importante observar que um fóton livre no vácuo um fóton de raio gama livre no vácuo, ele não decai para formar um para elétron porque ele precisa da presença de um núcleo próximo que absorva o momento, né? Senão, você não tem conservação de energia e momento que é necessário para o pro processo. É... Então, bom, acho que é, é a informação básica, não dá para ficar muito tempo na, na. Ah, uma coisa importante que eu coloquei aqui é o. Livre caminho médio, caminho de interação da criação de pares, ele é aproximadamente nove sétimos do comprimento de interação de Brem ou seja, nove sétimos daquele X0 que eu falei no primeiro slide dessa sessão. O que significa, então, que é basicamente igual, quer dizer, a, no chuveiro atmosférico, é, ambos os processos de criação de pares e de produção de um novo gama para o Brem eles acontecem. É numa mesma taxa, porque o comprimento de interação deles é, é similar. Então, quer dizer, a probabilidade de interação dos dois no ar é parecido. Isso é, um, é uma coisa importante para depois a descrição do chuveiro atmosférico que simplifica o chuveiro, chuveiro atmosférico leptônico, né? Que só tem elétrons, pósitrons e, e raios grama. É... Uma coisa importante, isso daqui é só uma observação. É, você pode usar a produção de pares, você pode explorar a produção de pares para detectar é, gamas em satélites. Né? Você coloca um, um sistema um, no satélite, um detector, onde o, o gama vai interagir com matéria, você coloca material denso no detector, a, a radiação gama vai interagir na presença desse material denso, pode ser hum, uma série de, de materiais diferentes, dependendo do que você quer que é construir como você quer construir o detector e ele vai produzir um par eletron que depois você pode seguir a trajetória e aí medir as características do raio gama incidente. assim que funcionam os telescópios de raios gama, né? Eles exploram a, a produção de pares, é, pelo menos um, um tipo deles. Existe um tipo de telescópio que também explora o espalhamento Compton. Eles são, ele, o raio gama chega é, e interagem por espalhamento Compton, e você detecta a corrente resultante disso. Né? Mas, de novo, é sempre uma corrente, é sempre é, cargas é, se movendo no detetor, que é o que a gente detecta. É, uma coisa importante é que é, a, a sessão de choque para o efeito fotoelétrico, a sessão de choque para o efeito Compton, a sessão de choque para o efeito é, de produção de pares, elas têm um pico em diferentes energias do fóton. Então, quer dizer, pega aqui o fóton entre 10 eV, volts é, então fóton ultravioleta até 100 giga-elétron-volts, raios gama de alta energia. Vocês podem ver nesse gráfico aqui quais são os processos de interação mais importantes para cada uma das faixas, para cada uma dessas faixas de energia, para cada um desses tipos de fótons, né? Então, o efeito fotoelétrico, ele é dominante até mais ou menos 10, é, dez, é, algumas dezenas de kiloeletronvolts. Ou seja, kiloeletronvolts são raios X. Você pode explorar a técnica, é, é, explorar o efeito fotoelétrico para construir detetores de raios X. É, o efeito Compton ele é útil se você quiser detectar raios X de alta energia, né, raios X duros que a gente chama, é, ou raios gama de baixa energia. E quando você vai para raios gama de mais alta energia, é, da ordem dos gigaeletronvolts ou centenas de megaeletronvolts, você tem que construir um, um, um satélite que explore, que tem um detector via produção de pares, porque é nessas regiões que você tem os diferentes picos de de de, seção de choque, portanto de probabilidade de interação, é onde os fenômenos são mais eficientes. E você, então é assim que a gente é assim que é definida a tecnologia do teu detector no satélite, por exemplo. É, bom, não vou falar muito disso. Eu só queria ressaltar que, de fato, dá, essa é uma técnica explorada para é, telescópios de raios-gama de baixa energia. É, mas a gente já falou de espalhamento cômputo Então, é, rapidamente, vocês, é, um, é um fenômeno que é bem estudado na, no curso de graduação. É, e esse é, é um resumo rápido, né, do, do que eu acabei de falar, então todas as partículas, ao interagirem, quando são partículas carregadas, elas produzem ionização, é o processo mais comum e importante de perda de energia, as perdas por ionização são mais fortes que as perdas por Bremsstrahlung, né, o bremstralung, na verdade, ele é mais forte quando o fóton é de alta energia, ele é mais forte, inclusive, do que a, a, a ionização, né, mas, é, tirando isso, a ionização sempre é dominante. Né? E, além disso, quando os fotos são de baixa energia, é, o feitos Cherenkov vai ser importante, mas a partícula não perde energia para isso. Né? Ela não perde energia por esse processo, ela só emite. É, bom, então, os fotos não são detectados diretamente, tem essa, essas faixas que a gente usa, os diferentes processos, é, e os chuveiros atmosféricos, ele se baseiam numa combinação de Bremsstrahlung e produção de pares. Então, na verdade, o, o, a atmosfera nada mais é que um detetor é, que não usa nenhum desses fenômenos aqui, mas usa uma combinação de Bremsstrahlung e produção de pares, né? é, natural, feito pela natureza. Então, aqui esse é o desenho de um chuveiro, aonde vocês veem é, que a duplicação do número de partículas, seja por Bremstrahlung ou por criação de pares, ela segue uma mesma taxa sempre igual a x0. Aqui o caminho é, vai ficando cada vez menor, porque x0 é medido em unidades. De é, gramas por centímetro quadrado. Quer dizer, o comprimento de interação tem a ver com a quantidade de matéria que você passou. Então, é, o, o alto da atmosfera ele é mais rarefeito. Então, no alto da atmosfera, as partículas atravessam mais é, distância física, né? metros, pra, antes de interagir. Enquanto que na baixa atmosfera as interações vão ficando mais frequentes, né? Até um limite máximo, onde as partículas já não têm mais energia, que a gente conversou já um pouquinho sobre isso. Mas isso só para você ver, então, que é, a coincidência entre, os x, entre o compumento de interação de Brem-Stralung e, e produção de pares permite a gente fazer uma descrição pictórica bastante simples do chuveiro, que depois é útil para fazer cálculos analíticos. No começo, é, as estimativas feitas para observação de raios gama eram baseadas nessas nesses cálculos analíticos dos chuveiros, né? Lá atrás, nos anos 60 é, E depois, quer dizer, as primeiras simulações também foram baseadas em modelos semi-analíticos, usando simplificações que vêm desse desse modelo aqui, é, que quando vocês pegarem um livro-texto sobre a área vai detalhar sempre com muito cuidado, porque é, é interessante e é simples de, de entender. É, Quer dizer, então, o modelo simplificado do chuveiro é um modelo onde a cada passo do chuveiro leptônico, ou seja, chuveiro in iniciado por elétrons ou por raios gama, né? Ele é um modelo simplificado onde a cada passo, a cada x0, o número de partículas dobra. Até as partículas, que quando o número de partículas dobra, cada partícula leva metade da energia. Ou seja, é um processo onde o número de partículas vai dobrando até que cada partícula tenha uma energia igual ou menor a uma energia crítica. Essa energia crítica, que é de eletrons volts, energia a partir da qual depois o processo de ionização começa a dominar sobre o bremsstrahlung. Brem Eu falei para vocês, a ionização é a perda de energia mais eficiente, exceto para partículas muito energéticas, onde o bremsstrahlung é o processo que domina a sessão de choque. Mas quando ela cruza esse limiar de energia aí é e a ionização começa a dominar, aí o chuveiro morre, porque a ionização ela ela para a partícula, então você para o processo multiplicativo. Então basicamente essa é a razão pelas quais o chuveiro ele vai crescendo até o um máximo e depois as partículas vão sumindo por ionização ou outras perdas de energia. Né? É... O número de partículas de um chuveiro gerado por um, um raio-gama, por exemplo, da ordem de um pereletron-volt, é, chega aí da ordem de 10 a quarta, 10 a quinta partículas. Bem como o número de fótons Cherenkov que são emitidos pelo chuveiro chega aí da ordem de 10 a quinta, 10 à sexta fótons Cherenkov. Então, veja que os chuveiros, eles produzem uma quantidade enorme de partículas e uma quantidade enorme de fótons Cherenkov. Mesmo... Que esses é, fótons é, sejam num flash muito rápido. É, portanto, a técnica de, de usar chuveiros para detectar o primário é muito eficiente, porque você tem um grande número de partículas secundárias criadas no chuveiro. Então, é muito fácil detectar o chuveiro, e depois toda a dificuldade está em interpretar é, essa medição que você fez e derivar os parâmetros do chuveiro. Né? Uma outra coisa importante é, que eu tenho que falar para vocês é que lembra que lá no começo a gente falou que um modo de se determinar é, qual era a massa do raio cósmico de altíssima energia era calcular a altura do X máximo. X máximo é X vem disso daqui, né? É a altura de interação em gramas por centímetro quadrado, é, aonde o chuveiro tem o seu máximo número de partículas. Esse X máximo, ele aumenta, a posição do X máximo, ou seja, com mais baixo na atmosfera ele é, aumenta logaritmicamente com a energia da partícula primária. Seja a energia é, de repouso, a massa dele, quanto a energia cinética dele. Então, quanto mais energética a partícula, mais massiva a partícula, mais baixo vai ser o X máximo dela. Então, se você consegue reconstruir, por alguma técnica, o X máximo, você consegue estimar as características da, da partícula. Isso, de novo, eu acho que eu já tinha mostrado para vocês na aula inicial, né? só a demonstração de fato como esses chuveiros acontecem, um registro no laboratório né? em pequena escala. Então vamos lá para os neutrinos, finalmente. É, a técnica de detecção dos neutrinos se baseia nesses fenômenos que a gente discutiu, nos chuveiros é, não atmosféricos, mas são criados no gelo ou na água, a partir dos processos que a gente acabou de ver. E você precisa de detetores da ordem de quilômetro cúbico. É, a, a área de um detetor, ou o volume de um detetor, ele não é. É exatamente proporcional à quantidade que interessa para a gente quando a gente fala da eficiência de um detetor. A eficiência de um detetor é associada à área efetiva. A área efetiva é sempre o produto é, do, da área real do detetor pela é, área é, pela probabilidade de detecção da partícula. Então, um detetor com uma grande área, mas que tem que detectar uma partícula que é, tem probabilidade baixa de ser detectada, ele tem uma área efetiva pequena. No espaço, por exemplo, a área efetiva dos detetores é relativamente baixa, de um metro quadrado. De fato, a área do Fermi, é, do fermi Latt, do maior telescópio de Raios Gamma, que já foi feito, é da ordem de 1,3 metros quadrados, se eu não me engano. Mesmo se a área real dele é alguma coisa de 1,5 metros quadrados ou mais. Ou seja, esse produto entre a eficiência e a área geométrica que dá a área efetiva sempre reduz um pouquinho né, a área de detecção. E para os neutrinos, <coughs> apesar do, do, do volume ser muito grande, as áreas efetivas de detecção são muito baixas, da ordem de 10 metros quadrados, 100 metros quadrados de energia. O que tem a ver com o fato... Do, do, da detecção ser muito ineficiente, ser muito difícil, né? É, mas é, mesmo assim, mesmo assim, é, vejam que os detetores de neutrinos atuais, como por exemplo o IceCube, é, tem uma uma sensitividade que é comparável é, à sensitividade que observatórios de raios cósmicos, como por exemplo o PROG, Auger, têm. É, ou seja, são detetores que funcionam muito bem, quer dizer, a técnica é difícil, mas a, te, a, a, a tecnologia chegou num nível em que é uma área que se torna competitiva com as outras áreas da astrofísica de partículas, né? A sensitividade é, é bastante boa. Bom, os neutrinos no contexto multimessageiro. A gente já falou um pouquinho sobre isso, né? mas só para organizar num único slide, né? Os neutrinos sempre interagem por interação fraca, e eles são resultado das seguintes reações básicas, quer dizer, nos reatores nucleares, normalmente, é o decaimento do nêutron, é... que a gente observa, porque os fragmentos nucleares, é, das reações nucleares, são ricas em nêutrons, então é o principal processo de produção de neutrino. Então, os neutrinos que saem dos reatores, nos experimentos que estudam neutrinos de reatores... Eles normalmente se baseiam em neutrinos originados nesse processo aqui. No Sol, e nas estrelas em geral, os neutrinos são produzidos é, no próton, é, a partir do próton, é, que ao interagir vai produzir um. um vai decair num nêutron e, e num elétron, é, e produzir um neutrino do elétron. É, e nas supernovas, é, você tem o processo. Tanto, é, você tem dois processos que produzem neutrinos do elétron também. Então, quer dizer, normalmente os processos que a gente observa, eles produzem neutrinos do elétron. Isso é importante porque depois você tem oscilações de neutrinos, quer dizer, para a física de neutrinos essa informação é importante. Os é, Neutrinos de outros tipos, dos mesons, eles só resultam diretamente do decaimento dos mesons, portanto de interações adrônicas, ou seja, decaimento de pions em muons e você forma o neutrino do muon, é, ou no decaimento do Moon você pode formar, além do neutrino do Moon, o neutrino do, do elétron. Mas o importante é que é, enquanto esses processos aqui é, produzem neutrinos do elétron, esses os processos que produzem neutrinos do Moon é, são diretamente dessas interações é, originárias no, nos muons. É, então é importante diferenciar isso, porque sabendo o tipo de experimento de neutrino que você está fazendo, onde você está observando os neutrinos, é, você precisa dessa informação para poder fazer física de neutrinos depois. É, então, de novo, eu falei, né? Quer dizer, os, os detetores de neutrinos solares, por exemplo, né, o, o que detectou os neutrinos solares ou de supernovas foi o Kamiokande ou Super Kamiokande no Japão. São grandes volumes de água, eu não me lembro, não escrevi aqui e não me lembro o volume de água. Mas vocês veem aqui um bote. Com três japoneses dentro, é, inspecionando as fotomultiplicadoras do detetor. É, então, você tem um, um detetor gigantesco que você enche de água é, e os neutrinos vão interagir nesse volume de água. E toda a lateral do detetor, é uma coisa custosíssima esse detetor. Cada fotomultiplicadora custa em torno de mil dólares. É, ou dependendo da fotomultiplicadora, pode chegar a dois, três mil dólares, dependendo do tamanho. Então. É, eu não sei o volume, e eu não sei quantas fotomultiplicadoras tem aqui, mas são muitas. Então você tem a, a parede forrada de fotomultiplicadoras, por quê? Porque você quer garantir que qualquer interação rara de neutrinos nesse volume de água você consiga observar a radiação resultante dela, né? É, dos chuveiros que vão ser produzidos dessa interação. Então, é, é muito. É muito importante que toda a maior área possível seja instrumentada. Obviamente, para uma coisa como o IceCube, você não consegue preencher um, um quilômetro cúbico de, de detetores e você tem que fazer uma detecção baseada em menos detetores, menos sensível, etc. Mas que é suficiente dentro dos custos possíveis. Né? É, de fato, a oscilação de neutrinos foi descoberta por esse detetor aqui. Quando ele observando neutrinos de uma supernova, é, observava neutrinos é, com déficit. E esse déficit do certo tipo de neutrino que o detetor era capaz de detectar, era porque os neutrinos oscilavam para outros sabores, né? Então, quer dizer, a, a, a descoberta da, da, da massa e da oscilação dos neutrinos é, se deve aos estudos astrofísicos de detectores como esses daqui. É... Esse é um outro exemplo de detector de neutrino instalado numa mina. De novo, por que numa mina? Porque dentro do... De o o, o cameocândio também tá, é subterrâneo, porque dentro da mina você tem uma grande quantidade de rocha que segura todo o background. E só os neutrinos penetram. Então, você opera num regime de background free, é, o que ajuda a detectar com pureza o sinal dos neutrinos. Né? É, aqui eu pus alguns números... É, vocês vejam que o detetor fica a 2.300 metros de profundidade para se proteger dos raios cósmicos, né? Que são o background, é, são mil toneladas de água pesada, então com deutério, justamente para aumentar a sessão de choque. É, e esse detetor é, é circundado por é, 9.600 fotomultiplicadoras aqui na superfície dele. É, ou seja, um detetor é, bastante complexo também e, e, e bastante preciso. Foi esse, na verdade, que demonstrou a oscilação dos neutrinos. Né? É, bom, esse é o mesmo processo. De novo, só dando mais alguns detalhes, é, mas pela hora não dá para aprofundar muito mais. Eu só queria é, chamar a atenção é, para vocês, de vocês. Por fato de que eh, o estudo dos neutrinos, em particular o estudo dos neutrinos astrofísicos eh, provenientes da, de supernovas, ele tem uma origem importante eh, na física brasileira também. Né? O, esse senhor que está na foto à direita é o Mário Schemberg, ele foi professor da, da USP eh, e foi o responsável por ter formulado, junto com o Gamow, eh, nesse edifício que fica aqui na praia da Urca, no, no Rio de Janeiro, pertinho aqui do CBPF, eu quase consigo olhar para ele, é, no cassino da Urca, enquanto o Gamow estava visitando o CBPF, visitando o Brasil, é, ele trabalhou com o Mário Schemberg num processo para explicar como as supernovas explodiam. É, e era necessário para as supernovas explodirem que você tivesse um mecanismo de extrair energia do núcleo da supernova, sem que essa energia fosse consumida ou fosse é, é, reabsorvida em camadas mais externas da estrela. É, Para você poder, ao tirar a energia do núcleo, você é, apagar o núcleo e a estrela, de fato, colapsar é, rapidamente. Né? Se você tivesse é, a energia, uma forma de escape da energia que fosse muito interagente, conforme a estrela está querendo colapsar no núcleo, é, você tem a, a, a pressão da radiação querendo sair, você não tem, uma, não teria uma explosão como, como acontece com a, com a supernova, é, um colapso e depois uma, um, um ricochete. É, esse mecanismo pelo qual a energia da supernova pode ser liberada, e de fato 99% da energia da supernova escapa nessa forma são os neutrinos. É, e esse mecanismo pela qual os neutrinos, pelo qual os neutrinos levam a energia para fora da supernova, é... neutrinos de, de Meves, é... foi cunhado de processo Urca. E a razão disso, Urca não significa nada, é simplesmente o nome do bairro do Rio de Janeiro e do cassino aonde eles, que eles frequentavam enquanto eles estavam trabalhando aqui, é... Por, como analogia que eu, o, os neutrinos, é, a, a energia sumia da supernova via neutrinos com a mesma eficiência que, a energia, que o dinheiro desaparecia do cassino da Urca. Então, quer dizer, uma, uma referência uh, histórica interessante e, de novo, um grande físico brasileiro eh, na, na origem desse, uh, dessa importante área da física que é o estudo da, das supernovas. A supernova chave para se entender tudo isso foi a supernova de 1987. Porque já existiam detetores de neutrinos é, construídos e esperando eventos como esse quando ela explodiu. E o que aconteceu é que, antes de se observar visualmente a supernova, três horas antes de se observar visualmente a supernova, é, foram é, observados neutrinos nos detetores, uma grande quantidade de neutrinos, esse, esses números, 11, 8, 5, 5 é uma grande quantidade. Para neutrinos, porque são muito difíceis de se detectar. Então, durante um curto espaço de tempo, numa janela de 13 segundos, esses detetores detectaram simultaneamente essa quantidade de neutrinos é, e três horas depois observou-se a supernova, exatamente como era previsto pela teoria da explosão da supernova, né? então consagrando é, o fenômeno da, da supernova. Eu imagino que se o Schemberg não tivesse falecido a época, ele e o Gamow provavelmente teriam ganhado o prêmio Nobel por essa. Por, por essa descoberta que, que explica o modelo deles de explosão de uma supernova. É... Então, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que eu quero falar para vocês. Não, o resto são todas observações também. Então, quer dizer, era sobre a supernova 1987A era isso. Quer dizer, é um evento fundamental. Foi a partir desses neutrinos da supernova que se descobriu a massa dos neutrinos, a oscilação dos neutrinos. É, mas, mais que tudo, o... foi a confirmação da física das supernovas, né? da parte mais, da questão mais básica da física das supernovas. Não existe só um único, não existiu só um único detetor de neutrinos. Né? Hoje, o, o IceCube é um detetor com quilômetro cúbico, ele tem um quilômetro cúbico desde 2010, ele, na verdade, é um upgrade de um detetor anterior chamado Amanda, e no mar Mediterrâneo também, é, existe um detector chamado Antares Menor, que vai sofrer upgrade para virar o, o KM3Net. É, é, o, o, o Ice Cube tem é, 5.200 sensores né, nesse, nesse 1 km cúbico, então 5.200 fotomultiplicadoras enterrados a 2 km abaixo no gelo. É, e os neutrinos são detectados com uma energia entre 10 a 11 e 10 a 15 eV. No passado, é, existiram outros detectores, mas nenhum deles conseguiu detectar neutrinos astrofísicos de altíssima energia. Eles não tinham volume para isso. É o primeiro detector que funcionou, de fato, detectou neutrinos, foi o no Lago Baikal na Sibéria, é, que depois de vários anos de operação detectou os primeiros neutrinos em 94. Isso é só uma fotografia aqui da, do detector do IceCube. Então são essas linhas, aonde é, 80 linhas Cada linha contém 60 é, módulos ópticos com uma fotomultiplicadora que recolhe a luz das interações. E essa é a fotografia de um evento de neutrinos, né? Então, aqui é o evento registrado no i na, na parte de cima da camada de gelo, e, e aqui o, o evento, tal como registrado na, nas linhas, no fundo do detector, né? no, no, no núcleo do detetor. É, onde o tamanho da, da esfera é proporcional à intensidade do sinal e, o, e a cor né, do vermelho para o azul é o tempo, né, cresce para o azul. Então você vê que aqui teve uma interação e a interação se propagou. O sinal da interação se propagou para fora. Né? Basicamente, como é que a gente sabe que um neutrino é atmosférico ou astrofísico? Ah, não dá para saber. É, a razão é muito simples: um neutrino de é, altíssima energia, acima de 10 a 15 eletrovolts, não pode ser produzido na atmosfera. Ele tem que ser um neutrino vindo de um objeto astrofísico. É simplesmente assim que a gente que a gente faz a distinção. Pode ter um pequeno background de neutrinos atmosféricos muito energéticos, sim, mas é, é, é dominado por, por, pelo fluxo astrofísico. <laughs> e essa é uma fotografia do módulo ótico sendo instalado é, no gelo. Então fazem grandes perfurações no gelo com água quente é, e a, a broca, né, a, a, a coisa que vai perfurando carrega já junto com ela as, as, os módulos que vão sendo instalados é, e depois, bom, depois o, o gelo se fecha, o detector se fecha, ele fica preso dentro do gelo aí e fazendo as observações. É, só uma questão, é, obviamente o IceCube é uma colaboração internacional. Se você participa, é, vai estudar, vai trabalhar num instituto que é membro da colaboração do IceCube, participar da ciência do IceCube, você tem a chance de operar o detector no Polo Sul é, e passar é, um ano ou seis, oito meses, que é o que é a duração do, do inverno é, no Polo Sul, operando o detector. É uma aventura interessante para quem gosta disso, mas você não precisa ser um membro do Ice Cube. É, todo ano o Ice Cube é, abre chamadas. né é, Na verdade, você pode ou entrar no site do Ice Cube ou entrar no site da internet que chama é, South Pole Jobs. É, para se candidatar para trabalhar por uma temporada no Polo Sul. Tem um processo de seleção, mas, quer dizer, no Polo Sul eles não são só de cientistas. No observatório precisa de alguém que faça comida para os cientistas, precisa de alguém que conserte o encanamento, que limpe a, as acomodações, etc., etc., etc. Então, quer dizer, tudo, todos os tipos de trabalho também é, tem, tem chamadas abertas para trabalhar no Polo Sul, nas bases... É, lá do Polo Sul, nas bases científicas. Então, é, se alguém tem interesse de uma aventura como essa, pode procurar é, e passar nove meses no, no Polo Sul trabalhando. Eu conheço algumas pessoas do Ice Cube que passaram, algumas mais de uma vez. É uma experiência que, para quem gosta, é muito interessante. É, quais são os princípios de detecção é, dos neutrinos? Bom, Depende do tipo de neutrino, ele vai ter uma assinatura diferente. Né? O neutrino do muon, ele, ao interagir, ele vai produzir um muon, e o muon é uma partícula que, por sua vez, é pouco interagente, ela é muito penetrante. Então, o que acontece é que o muon resultante da interação do neutrino do muon, ele vai se propagar, basicamente, sem interagir é, pelo gelo. E ele vai se propagar relativisticamente, com velocidade maior que a velocidade da luz no gelo. E ao fazer isso, ele vai produzir radiação Cherenkov. O sinal que esses neutrinos do muon produzem são as chamadas muon tracks, ou track signals, que a gente fala. É, eles vão produzir um sinal que é uma linha no detector. Qual é a vantagem desse tipo de sinal? Como ele é uma linha, você sabe dizer exatamente, ou muito bem, da onde veio o neutrino. Você reconstrói a direção dessa linha no detetor e você consegue dizer com uma precisão de mais ou menos um grau no céu da onde veio o evento. É... E o... isso é bom. São os melhores eventos para se fazer astrofísica. Porque para se fazer astrofísica você quer ter uma boa precisão sobre a fonte de origem. E aqui você tem dois eventos, né? Um evento de baixa energia. Veja como evento de baixa energia. É, faz trigger em poucas estações, então por um lado é mais difícil de detectar, mais difícil de reconstruir o sinal, por outro a, a, a precisão no tracking é, ainda assim é boa. E o evento de seis é que é da ordem dos neutrinos mais energéticos, deixa uma, uma marca muito maior no detector e talvez eu acho até um pouco talvez dificulte a reconstrução. É, da direção com uma grande precisão. Né? Já o neutrino do elétron, ele é muito bom para você determinar a energia do evento. Por quê? Porque, bom, outra coisa, quer dizer, esse muon ele vai atravessar toda a faixa do detector é, e vai deixar no detector só parte do sinal. Então você vai ter uma imprecisão maior na determinação da energia. Já o, o neutrino do elétron, ele vai produzir um elétron e o elétron é altamente interagente. E rapidamente ele vai gerar uma cascata, vai gerar um chuveiro de partículas secundárias, que não vai ter dezenas de quilômetros, como no ar, porque o gelo é mais denso. Ele vai ficar contido aí dentro do, de algumas é, centenas de metros, ou um quilômetro. E é aí que você vê essa, essa, esses eventos desse tipo, onde você tem o evento começando numa região dentro do detetor e se espalhando com uma cascata é, pelo detetor. né? Esses eventos, toda a energia do evento, como o evento o chuveiro começa e termina dentro de um quilômetro, centenas de metros, é, você consegue colher toda a energia do evento, ou seja, você consegue medir a energia do evento com muita precisão. Porém é difícil você reconstruir a direção. Você basicamente não sabe de onde ele veio, é muito impreciso, né? E enquanto o background desses eventos é grande, o background desses eventos é muito pequeno. Então veja que são duas características complementares que a gente explora para fazer, que se explora para fazer astrofísica de neutrinos. Então de novo aqui, né? O momento inicial do evento, o momento final do evento. É... Esse evento aqui é de sendo neutrino de 100 tera o número de estações detectadas por ele tem a, o tamanho de um, de um estádio de futebol. Então veja a, como é grande, né? Então aí todo chuveiro contido da ordem de 100 metros de diâmetro, né? E o, isso é do elétron e o neutrino do tal ele, ele é mais raro de detectar e produz uma dupla cascata. Pela interação adrônica que vai produzir dois chuveiros. Né? É, a primeira descoberta, né, as primeiras descobertas foram de 28 neutrinos de alta energia pelo, pelo Ice Cube. Essa é a foto do Ice Cube, esse, é o, esse é o observatório. Abaixo daqui está tá instalado né, os sensores de gelo na, no Polo Sul. E foi considerada a, a descoberta física do ano em 2013. Que mostrou, provou claramente que os neutrinos astrofísicos de alta energia existem é, e, e são observados do, em associação com a aceleração de raios cósmicos, por consequência. É, hoje a gente tem algumas dezenas de eventos observados é, que permitem a gente é, ter bastante certeza também. Do espectro desses neutrinos, então o espectro pode ser razoavelmente reconstruído, né? o espectro é, vindo do céu todo, né? que dá aquele, aquele espectro que eu mostrei para vocês na, no início da aula, onde a gente conectava a, os três mensageiros né? na distribuição espectral de energia. Esse é o, é o gráfico de todos os neutrinos, o mapa do céu. De todos os neutrinos observados até hoje pelo IceCube. Eu acho que esse é de 2020, então talvez esse, esse gráfico é de 2020, então talvez tenha alguns eventos novos, mas a maior parte certamente está aí. É, você tem os dois tipos de evento: os eventos que estão marcados com uma bolinha são os track events, é, e os eventos marcados com um X são os, as cascatas, com um X ou com mais. E aí, você tem a distribuição dos eventos. Vocês veem que eles são isotrópicos, eles vêm de todas as regiões do céu, não tem nenhuma região que seja preferencial. né é... Uma coisa é, importante de se observar é que esses detetores com quilômetro cúbico de volume eles poderiam, em princípio, eles são sensíveis suficientes para, em princípio, Poder detectar fluxo de neutrinos é, de fontes com um fluxo gama superior a uma crab. Uma crab é uma unidade de fluxo da nebulosa do caranguejo, que é 2 vezes 10 a menos 11 fótons por centímetro quadrado por segundo. É, existem quatro fontes com fluxos da ordem de um crab ou superior. A própria crab, a própria nebulosa do caranguejo, é, vela. X e mais outras duas supernovas. Ou seja, em princípio, se esses objetos aqui são aceleradores de raios cósmicos hadrônicos, e portanto, aceleradores de. e, eh, portanto, produtores de raios gama hadrônicos e neutrinos, o Ice Cube teria sensitividade suficiente para detectá-los. Mas aparentemente não é o caso, é porque não se observou nenhum excesso de neutrinos astrofísicos dessas fontes. É claro que Pode ser sempre esperar um pouco mais para acumular estatística, mas não, não, não há indicação disso. Né? Na verdade, a gente sabe que a nebulosa do caranguejo ela é um pévatron eletrônico. Ela acelera muito eficientemente elétrons, mas ela não parece acelerar eficientemente é, prótons. E isso vale para a vela-X, quer dizer, para qualquer nebulosa de pulsar. As supernovas já são é, hipotizadas como importantes aceleradores adrônicos, Porém, nenhum fluxo de neutrino foi observado delas. Então, essa é uma questão astrofísica importante a é se ficar atento. Né? É, do ponto de vista extragaláctico, as fontes potenciais de neutrino hipotizadas né, são os blazares. Eles têm um fluxo gama muito intenso, que pode ser de origem hadrônica, muito potencialmente, é pelo menos em parte de origem hadrônica. É, porém, esse fluxo gama hadrônico ele provavelmente é fortemente atenuado porque as fontes. Tem uma grande densidade de fótons que poderiam absorver eh, os raios gama por produção de pares. Então, eh, a gente, mas ainda assim, a gente esperaria observar os neutrinos deles. No entanto, quando a gente vai para o universo extragaláctico, eh, as fontes estão distantes, os erros angulares na posição dos neutrinos eh, são muito grandes em comparação com a, com a distância das fontes, e significa que numa região que vem um neutrino. Tem uma quantidade enorme de possíveis blazares que poderiam estar emitindo. Então, associar a uma fonte começa a ficar difícil. A gente está fazendo quase que impossível sair da questão da emissão difusa. Como é que a gente poderia, portanto, associar um neutrino a um blazar? A gente poderia fazer essa associação se, inequivocamente, por exemplo, a gente visse um blazar. É, tendo um aumento no fluxo de emissão de raios gama, uma explosão de raios gama por alguma razão, e, concomitantemente a essa explosão de raios gama, a gente observasse um fluxo de neutrinos grande. Foi isso que aconteceu com esse blazar é, Texas0506-056 em 2017. Porém, a quantidade de neutrinos e a coincidência dos tempos é tal. Que a correlação é de três sigmas. É, então, três é alguma coisa, mas abaixo de quatro sigmas, portanto, a associação não é garantida. Então, a gente tem um indício, tem alguma intuição de que sim, os blazares podem ser a contrapartida dos neutrinos, mas não é certo que seja o caso ainda e continua se procurando com a fonte dos neutrinos. No caso das fontes galácticas, bom, é aquilo que eu falei, para fontes muito fortes, se elas forem adrônicas, a gente deve observar. Mas vocês veem que, apesar do plano galáctico, que é essa linha tracejada, parecer mostrar em algumas regiões que tem um acúmulo de eventos, né, de neutrinos, ainda não tem nenhuma associação inequívoca. E a gente continua esperando acumular estatística para poder fazer essa relação. Bom, vamos parar a aula por aqui. É, eu vejo que tem quatro perguntas no QA. Nos próximos minutos, então, eu vou resolver elas. Vocês preferem fazer a pergunta oralmente, para ter um pouco de interação, falar, é... ou querem que eu, que eu só leia? É... Por exemplo, a Luciana, gostaria de fazer a pergunta em voz alta ou, ou não? Não? Prefere que eu responda? Então, deixa eu ler aqui. Deu para notar uma diferença considerável entre os espectros dos raios cósmicos e dos neutrinos. Minha dúvida é como o espectro dos raios cósmicos, mesmo com as suas estruturas, consegue ser tão suave. <laughs> Pergunto isso porque eles também estão sujeitos a várias interações durante a sua propagação. Então, no primeiro momento, não seria de se esperar que o espectro pudesse ser mais caótico, como o dos neutrinos, e não seguir tão bem uma lei de potência? <laughs> Então, Luciano, é verdade, o, as interações dos raios cósmicos é, vão deformar o espectro dos raios cósmicos. Mas elas vão deformar principalmente a distribuição em massa, né, a distribuição isotópica, a composição dos raios cósmicos. Você viu aquele gráfico onde você tem variações claras devido à espalhamento e coisas assim. O, o, é um fato que o espectro dos raios cósmicos é suave. E o fato dele ser suave. Significa duas coisas. Primeiro, que eles são produzidos é, todos por um processo muito similar. É, todas as fontes que produzem raios cósmicos produzem por aceleração de Fermi, é, e, e, portanto, a, a lei de potência com, as qual, com a qual eles são acelerados é uma lei de potência universal, com características muito similares em todas as fontes. E a outra coisa é que ele é um não só o um fenômeno universal, é, mas ele acontece em todos os tipos de fontes, tanto fontes distantes quanto fontes próximas. Então, é, os efeitos de propagação eles são um pouco apagados pelo fato de que é, você tem fontes distantes e fontes próximas produzindo esse efeito de propagação que poderia existir. Ele, na média, ele fica. Ele fica. É, ele se perde. Até porque o tempo de residência dos raios cósmicos, os raios cósmicos, quando eles são produzidos, mesmo numa fonte relativamente próxima, por causa do campo magnético da galáxia, eles vão ficar vagando pela galáxia por 10 a 7 anos. Então, eles vão interagir por muito tempo, e vão interagir, todos vão interagir por muito tempo, de maneira similar. Então, aí entra aquele aquela exponencial. De menos 2,1 da fonte do processo de aceleração e aquela exponencial de e a menos 0,6. Quer dizer, tudo passa, tudo acontece em uma média. O efeito de propagação é uma média em 10 a 7 anos de todas as partículas que estão é, difundindo pela galáxia. A aceleração é uma média de processos similares acontecendo em diferentes fontes, com diferentes potências, e no fim tudo isso leva a um espectro que tem uma que é muito suave. E a única diferença que você tem é quando é pela espécie da partícula, o tempo de residência da partícula que muda, né? Quanto tempo cada partícula fica sendo acelerada por causa da sua massa. Então é basicamente isso. É daí que vem a, a, a suavidade. Eu espero ter respondido. Se eu não respondi, é, abre o microfone é, e, ou, ou coloca algum sinal no chat para abrir o microfone e a gente conversa mais. Respondeu é, eu, sim. Gab... Obrigada. Ah, respondeu, perfeito. Perfeito. É... Ah, perfeito, estou vendo aqui o, é... o chat também, é... Gabriel Vian. É possível estudar esses chuveiros do ponto de vista puramente das interações das partículas, diagramas de Faima, etc. Sim, quer dizer, você pode descrever o chuveiro em termos de interações, mas eu sinceramente não sei o, o que que a gente ganharia. É, bom, na verdade, é, para chuveiros leptônicos a gente não ganha nada, é tudo muito bem conhecido. Para os chuveiros hadrônicos, na verdade existe um problema: é, o número de muons que a gente registra nos chuveiros hadrônicos é diferente do número de muons esperado pela teoria. Existe uma discrepância entre o número de muons registrados e o número de muons que os modelos de computador né, baseados na teoria prevêem. Isso significa o quê? Que as interações hadrônicas de raios cósmicos de altíssima energia, ou seja, que acontecem a energias para além daquelas alcançáveis em laboratório, a gente não entende elas muito bem e a nossa compreensão tem algum erro, né? Quando a gente estuda interações hadrônicas de altíssimas energias, a gente simplesmente tem que extrapolar a física de acelerador. Sessões de choque são extrapoladas, é tudo extrapolado. Como se tivesse um comportamento segundo as previsões da teoria é, do laboratório. Mas a gente vê sinais, por exemplo, na quantidade de muons dos chuveiros, que essas extrapolações quebram. Então, tem nova física drônica escondida no chuveiro? Tem. Só que para estudar ele em detalhes, de fato, a gente teria que fazer o que você está falando aí, quer dizer, estudar as interações das partículas no chuveiro, isso é muito complicado, <laughs> ou fazer mais física drônica de mais alta energia no laboratório. Acho que era a tua pergunta era nessa direção. Né? É, bom, é, Daniela, como o Zoom pode derrubar a gente em dois minutos, é, copia, por favor, as perguntas, se eu não conseguir responder, aí depois eu trago para a aula seguinte. né? De todo modo, eu só queria ver aqui se tem alguma coisa no chat. É... Já copiei, professor. Oi? Já, já copiei. É, eu estou vendo aqui só se tem alguma coisa no chat, não, só os boa tardes. Também. No chat, o Lucas só pediu para você é, repetir qual o site das vagas. Ah, o site das vagas. É, digita no Google, no Google é, South Pole Jobs, é, trabalhos no Polo Sul. E, ou, ou vai no site do Ice Cube, Ice Cube Neutrino Detector. E boa estadia no Polo Sul, Lucas. Divirta-se. Como tanto os raios gama quanto os raios cósmicos produzem os chuveiros de partículas, um observatório terrestre de raios gama pode acabar detectando raios cósmicos. Sim, é, isso acontece. É, acontece e a gente pode usar eles de maneira intercambiável. É claro que os raios cósmicos são muito mais abundantes que os raios gama. Então, para um observatório de raios cósmicos, eles tratam os raios gama como o pequena, uma pequena interferência no sinal. Os relatórios de raios gama têm que detectar e jogar fora todos os raios cósmicos que eles detectam, para depois só ficar com os raios gama. Isso, é isso mesmo, Ô, Luciana. E o Ricardo Brito, os neutrinos chegaram antes da luz porque atravessam muita matéria onde a velocidade da luz diminui? É... Sim, os neutrinos atravessam a matéria da supernova sem interagir, enquanto que a luz ela vai sendo processada nas diferentes camadas da estrela até conseguir escapar. É... Agora eu não me lembro o número, mas um fóton produzido no interior solar, acho que demora 10 mil anos para chegar na superfície do Sol. Tantas são as interações pelas quais ele passa. O neutrino, não, o neutrino vai embora direto. Então, é por isso que eles chegam antes. É, e, de fato, eles antecipam a explosão da supernova. Né? Bom, respondidas todas, é, acho que deu seis horas, acabou. Nos vemos amanhã. Então, pessoal, obrigado, espero que tenham aproveitado. E se alguém for. Trabalhar no Polo Sul me, mande um e-mail que eu conheço gente lá, aí eu coloco vocês em contato. Se alguém tiver interessado, eu posso até colocar vocês em contato com alguém que pode facilitar o caminho das pedras. Tá bom? Um abraço e até semana, até amanhã. Tchau, tchau. Até amanhã, professor. Boa noite. Boa noite.